O senador paraibano Efraim Filho, do União Brasil, relator da PEC sobre drogas, concedeu entrevista coletiva à imprensa logo após a aprovação da proposta pelo plenário do Senado ontem à tarde. Ele disse que o Estado queria se livrar das obrigações com a segurança pública. Existem hoje na legislação 8 circunstâncias que são levadas em consideração na hora de diferenciar o traficante e o usuário. O que é importante? A PEC, ela deixou muito claro que traficante é tratado com rigor da lei, as penas mais graves, o encarceramento e como crime hediondo. Ao usuário, sempre penas alternativas à prisão, sempre restritivas de direito ou de prestação de serviço à comunidade. A questão do quantitativo, ela sozinha não pode ser capaz de decidir a diferença entre o usuário e o traficante. Existem, inclusive, várias operações de Polícia Federal que prendem traficantes sem nenhuma grama na mão. Então, não pode ser a quantidade que define. Vocês todos já fizeram cobertura de várias oportunidades em que se prende o traficante sem ele estar com a droga na mão, porque existe um trabalho de investigação feito isso. Então, nosso entendimento é que a quantidade não pode ser o critério único e exclusivo para diferenciar o usuário do traficante. A lei, ela não discrimina, né? A lei, ela pede que seja aplicada a todos, independente de raça, cor, sexo, condição social. A lei, ela é para servir a todos e para ser aplicada a todos.